Todo dia a gente escolhe um caminho para seguir. Às vezes ele é mais tranquilo, outras vezes tem curvas e barreiras. Mas o importante é que cada caminho leve a um lugar melhor. Porque caminhos têm histórias e cada uma delas merece o nosso respeito. É assim que o Espírito Santo vem caminhando, se desenvolvendo apesar dos obstáculos e sendo, sim, motivo de orgulho. Um estado com contas equilibradas, pagamentos em dia e projetos inovadores. Uma educação estruturada, com o melhor desempenho do país no Programa Internacional de Avaliação de Alunos. Além dos novos cursos e vagas no Programa Ocupação Social e mais segurança nas comunidades com a reestruturação da Polícia Militar. No Espírito Santo, caminhamos juntos, superamos juntos. No Espírito Santo, todos os dias, construímos um lugar cada vez melhor. Governo do Estado.